depois de 50 anos que estamos juntos, tendo vitória e derrotas, mais vitórias que derrotas, foi que descobri o valor que tem uma mulher sábia e decidida. Se não fosse tua força de vontade e coragem, não teríamos chegado até aqui. Lembro-me quando partimos para o Pará, deixando até filhos para trás. Com os avós e tios, no intuito de dar dias melhores a eles. Em uma altura do caminho, pensei em desistir e voltar. Mas a tua determinação em seguir me encorajou e então seguimos em frente. Graças a Deus que tudo deu certo e fomos felizes, alcançando o que queríamos, o que desejávamos. E isto com muito trabalho, dedicação, honestidade e, acima de tudo, muita fé em Deus. Hoje, repensando o passado, tenho a plena certeza que sem você eu não teria conseguido nada. Porque nas minhas alegrias, tu também se alegraste. Nos meus medos, você me encorajava. Nas minhas indecisões, você sempre soube decidir. Nas dificuldades, você mostrou esperança. Sei que isso também é amor. Por isso, agradeço a Deus por te pôr em meu caminho, em minha vida. Por isso te digo, quero tentar mais 50 anos ao teu lado. Porque descobri que te amo demais. Imaginei, andei e encontrei a minha outra parte, alma gêmea preferida, deusa na terra nascida, amor além da vida, meu amor além da vida. Corpo, alma, coração, intuídos pelo amor, neste mundo procurava aquele sonho de criança, sem perder a esperança, era você que eu desejava. Transbordou minha alegria, ficou marcado o grande dia, que nas páginas trocadas desta vida eu dei de cara com você e me apaixonei. Quantas vidas eu viver, em todas vou amar você. Por você é que sou apaixonado assim, completou o que faltava em mim. Hoje é uma noite que os corações aceleram, as almas se encontram e o amor nos une e nos torna vencedores. O tempo pode até nos envelhecer, mas, sobretudo, o tempo amadurece, enriquece, fortalece e faz com que, em todos os corações, só aumente o amor. Recebam agora os frutos desse amor abençoado por Deus. Imaginei, andei e encontrei a minha outra parte, alma gêmea preferida,
deusa na terra nascida, amor além da vida, meu amor além da vida. Corpo, alma, coração, intuídos pelo amor, neste mundo procurava aquele sonho de criança, sem perder a esperança, era você que eu desejava. Transbordou minha alegria, ficou marcado o grande dia, que nas páginas trocadas desta vida eu dei de cara com você. Jandira, seu nome significa abelha de mel, ou abelha que traz mel. Irmã Jandira, que possas sempre ser portadora dessa substância, curando feridas, alimentando os corações famintos. Graças a Deus, graças a Deus, a este momento de homenagear, de agradecer, de rever esse tanto de testemunho da nossa trajetória. Saindo do Paraná, atravessando Mato Grosso, buscando no Pará, buscando em Macapá, buscando em Fortaleza, buscando em Brasília, em tantas partes do Brasil, o nosso testemunho. E é com essa alegria que hoje nós estamos celebrando 50 anos de casado. Porque temos 31 anos de Tocantins. Então temos mais tocantinense do que sulista. Que os nossos filhos aqui encontraram seus companheiros, seus companheiros, que acrescentaram na nossa família. E graças a Deus que me deu também um esposo sábio, de sempre pensar num lugar melhor para nós criar nossos filhos e dar a eles aquilo de melhor que nós tínhamos, o estudo que eles precisavam para vencer, para serem mais leves do que o nosso fardo foi. E assim Deus nos concedeu essa vitória. E eu só temo a gratidão a Deus, porque Ele que nos conduziu e nos deu sabedoria e conhecimento da Sua palavra. Porque com Deus na nossa frente, nada é difícil. Ele morreu na cruz para nos dar a vitória. E nós temos uma imensa gratidão por Ele. E assim eu desejo a todos os casais que aqui estão, que ame um ao outro. Passe em frente em barreiras, derrube em leões, para que lá na frente você diga: obrigada, Senhor, porque eu venci. Não deixe o inimigo entrar nas suas vidas. Não deixe o desespero, o desânimo tomar conta. Porque Deus tem algo melhor para cada um de nós. E quando nós casamos, nós fizemos o juramento de nós amarmos, que só a morte nos separava. E assim são todos vocês. E este exemplo quero deixar para os meus filhos, para os meus amigos, para os meus filhos adotivos, Maria Pereira, Milton Neres, Sidney, Fátima, e nem sei lembrar tantos, que eu deixei um pedacinho do meu coração para cada um de vocês, para que hoje vocês somassem essa alegria juntamente conosco. E eu agradeço meus filhos que se colocaram à disposição para fazer essa homenagem tão linda, que eu estou tão feliz que eu não estou cabendo nessa roupa. Eu estou cheia de emoção, de felicidade, porque poucos no mundo de hoje alcançam esse privilégio. Agradeço a Deus pela vida do pastor Ítalo, que fez empenho para sair lá de Itacoaralto para estar aqui junto conosco. Eu agradeço a todos que aqui estão, o nosso inteiro agradecimento. Um abraço muito grande à Mana, que veio lá do Mato Grosso, minha sobrinha lá de Foz do Iguaçu, lá de Cascavel,
as meninas que vieram de Florianópolis só para dizer, vovó, titi, eu te amo. Eu sou mãe e vó desses filhos amados que eu tenho. E nunca vou me cansar de amar. Você é o Argeu, é o amor da minha vida. Eu tinha 15 anos quando eu o conheci, num desfile de carnaval. Por falta de um companheiro para dançar o carnaval, me ofereceram esse rapaz. E eu disse, venha. Mas ele não sabia que eu não ia soltar mais. Eu fiz gay. Pescou mesmo. E ficou comigo até hoje. Graças a Deus pela paciência que ele teve. É muito. Pela compreensão que ele teve. Às vezes eu muito explosiva, mas ele com a sabedoria que Deus deu, conseguia me acalmar. E assim nós somos felizes para toda a nossa vida. Amém. Eu te amo, mulher. Jandira, receba esta aliança. Receba esta aliança. Em sinal do meu amor. Em sinal do meu amor. E da minha fidelidade. E da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai. Do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Argeu. Argeu. Receba esta aliança. Esta aliança. Em sinal do meu amor. Em sinal do meu amor. Da minha fidelidade. Da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai. Do Filho. Do Filho. E do Espírito Santo. Amém. Amém. E até o lar que é nosso vaso de muito valor. Amém. Amém. Eu sei que vocês já fizeram, mas pode ser já mesmo. Convido todos de pé para nós fazermos a oração. Deus eterno, Pai, o Senhor que é Criador do gênero humano, o Senhor que fez o homem à Tua imagem e semelhança, o Senhor que é o Criador da família. Pai, nós Te louvamos, agradecidos a Ti, pela maravilhosa bênção que o Senhor nos concede de agradecer, pelo casamento, Pai, pelo aniversário de 50 anos do casamento da irmã Jandira e do irmão Argeu. Deus, nós Te rogamos a Tua presença neste lar, que continue, Pai, estando com eles, que o Senhor seja o principal morador da sua casa. Amém. Pai, que a Tua presença na vida deles continue irradiando por toda a família. E que, Pai, na casa dos Teus servos continue sendo local de cura, local de afago, local de aconchego. E que a Tua presença seja evidente todos os dias das suas vidas. Amém. É o que nós te pedimos, glorificando o Teu nome, em nome de Jesus. Amém. Amém. Irmã Jandira, irmão Argeu, que Deus o Pai, Deus o Filho, Deus o Espírito Santo, vos abençoe, conserve e guarde. Que o Senhor, em sua misericórdia, volte para vós o seu rosto, a fim de abençoar-vos rica e abundantemente, e vos encha de seu santo amor, de modo que no mundo vindouro possais gozar a vida eterna. Amém. Amém. Colocamos nossas alianças, que é a relíquia do nosso amor. Vamos brindar a nossa união por nosso Senhor. E até um lar que é nosso vaso de muito valor, que está reservado só para ti, ó minha flor. E chegou o dia e fomos felizes em nosso matrimônio. E unimos nossos corações para toda a vida. Vamos viver
que não posso viver sem ti, sempre a meu lado. Quando era noite, entrava em meu quarto, sentia isolado. Saía a janela, contemplava a lua e o céu estrelado. Logo adormecia, sonhando contigo, meu bem adorado. E chegou o dia e foi.